Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, um vídeo muito especial para vocês. É um gameplay de Brawl, onde eu fiz uma jogada tão louca, que saiu do top 5 da Channel Fireball semana passada. Se você não tá ligado, né, o top 5 é onde eles botam as melhores jogadas, hoje jogadas mais engraçadas da semana. A gente saiu lá no Channel Fireball, esse canal é americano de Magic. E esse vídeo aqui, ele foi produzido ao vivo lá na twitch.tv/diarioplaninauta. Se não fosse com a ajuda do chat, sinceramente, eu acho que eu não teria feito a jogada tão sensacional que eu fiz nesse jogo. Espero que vocês curtam e não deixem de seguir a gente lá na Twitch para não perder conteúdos como esse. E obviamente, se está chegando aqui no canal pela primeira vez, ainda não é inscrito, se curtir esse vídeo, se inscreva para não perder mais conteúdo como esse e muitos outros conteúdos, beleza? Então, chega de blá blá blá, bora pro vídeo. Vamos! Vamos jogar o Brawl. Vamos jogar o Brawl com esse deck aqui de. Por que que eu tô jogando com esse aqui, gente? É para fazer missão, tá? Sei. Eu vou que passa a mão, tá bem, bem de boa. Se eu não comprar mana nas duas. Pô, Rada. Rada é triste, cara. Rada é muito chato. Dano pra mim não é um problema. O problema pra mim aqui é o. É justamente isso, né? Remoção. Porque meu deck ganha muita vida, então, tipo, eu posso apanhar à vontade. Eu sou, tipo, Rock Balboa. Eu vou baixar o Arconte, porque se ele não fizer nada na volta, eu consigo fazer Nascimento e Aprisionamento, já botar dois Pegasus. Mas é óbvio que eu vou tomar remoção, né? Isso aí é tão natural quanto a luz do dia. Ah, o Sub! Ah, tamo junto, Kinabo! Tamo junto demais, maravilhoso! Muito obrigado pelo apoio sempre, meu camarada. Eita, pleura! Ah, mais uma vez que eu com o teu olho, custou 3 de vida. Ah, foda-se. Toda vez que outra criatura que adorou. Carai, Biri Joyce. Aí é triste, né, Biri Nice? Eu acho que eu vou fazer um Nascimento de Meletes aqui pra pegar a planície e botar um bacaninha aqui. Um Me Dê Sua Força Pegasus. Me dê sua força, Pegasus! E eu vou fazer o Ascensão Angelical nesse cara aqui, mano, porque. Vou dar um anjo 4-4 pra ele? Vou dar, mas é a vida. Se isso aqui fosse a habilidade desencadeada. Se fosse a habilidade desencadeada, eu até daria esse aqui também, mas eu daria esse aqui nele, mas é habilidade ativada, então o Terror dos Picos pode ainda desencadear a habilidade dele, né? Que aí ele pode, pô, ficar me dando dano e tal. Não é legal, não é bacana. Tá bom, achei que ia ter muito mais problemas contra esse Rada do que tô tendo. Rada normalmente é deck explosivo, tá ligado? Normalmente é deck explosivo que, cara, sei lá, mata você no turno 2.
Tô jogando Brawl, mas não é histórico, Carolzinha. É Brawl. Quer dizer, eu acho que não é histórico. Eu copiei essa lista tem tanto tempo que, se pá, talvez ela possa ser histórica nesse momento. No meu deck branco de cura, eu tenho Linden e Heliod bem forte. Cara, Linden, ela é muito boa. Porque, cara, vigilância custa 3, 3, 3. Toda vez que uma criatura ataca, ganha vida. Ela é muito boa. Eu acho que na volta a gente vai poder voltar com esse cara aqui, ó. Vamos ver. Como eu falei, aqui perder vida para mim não é um problema, sabe? Se ele não remover todos os meus bichos e tal, para mim tá de boa, assim. Quer dizer, isso ele não me dá 16 de dano de uma vez só, né? Pensei que ele ia dar aquele negócio. Eita porra! Aí, bagulho tá ficando ruim. Tá esquisitando, time, tá esquisitando, time. Comprar carta, tem o Ronaldinho do deck. Tem o Ronaldinho no deck. Mas acho que essa altura do campeonato, rato, não tá adiantando muito não, irmão. Pra ser muito sincero. Claro, por quê? Por que não comprar uma terra em desenvolvimento? Precisamos comprar uma remoção global, um bagulho doido. Voar, voar, subir, subir. Bater a escolinha de... Caralho, esse bicho tá 13 e 13, né? O problema é que ele dá atropelar pra esse bicho aqui na volta e acabou, né? Eu vou atacar com tudo e vou. Se pá, eu nem precisava ter batido com ele, né? Acho que talvez eu tenha dado mole. Tá, talvez, pensando agora. Nem sei por que que eu botei esse aleatório aqui na Linden. Pensando bem, talvez, eu acho que eu poderia, tipo, não ter batido com tudo e não ter perdido esse jogo, talvez. Porque eu poderia ter batido só com a... Mas eu não ia ganhar tanto marcador aqui, né? Ah, não sei, foda-se. Gente, não tem como, irmão. Não tem como pensar num jogo desse, tá ligado? Não, você é burro, cara. Que loucura! Como você é burro? Que coisa absurda! Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou porque você fala de uma maneira burra. Caraca, mas o negócio é que eu ganhei muita vida, moleque. Eu tava com 9 de vida. Moleque, ganhei muita vida, muita vida. Vamos ver, o cara tá com três cartas na mão. Minha carta na mão é uma bosta. Eu vou comprar um terreno do topo. Eu já sei, né, que eu vou comprar um terreno do topo. Certeza de Black King da Shaya. Sempre, né, irmão? Sempre. Não tem dois. Claro que tem, pô! Não é zona verde! Não tem! Não tem dois vermelhos! Não tem dois vermelhos, guys! Vai dar bom, vai dar bom! Calma! 16 mais 4, 20. Vou colocar só esse cara aqui então, né? É isso? Ganhei! 16! Tem certeza que não tem nada como ele faz. Não tem o que ele fazer? Vai acabar o tempo. O tempo é relativo, cara. Caralho, ganhou vida! Nossa, velho, que jogo chato. Ligou vida. Passou? Eu só tenho que ter uma remoção pro anjo. Vai, remoção pro anjo, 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 remoção pro anjo. Vai, Juvenal Juvêncio!
Acho que bosta, cara, que bosta. E agora? Pô, vou botar, acho que. Cara, acho que eu vou botar tudo nesse cara aqui e dar lifelink pra ele. Olha quem chegou! Download, Ismaelzinho! Tô jogando Magic, irmão! É mesmo, é? Quem diria, né? Em pleno 2021, primeira live do ano, estamos com o Magic Arena aberto, meu amigo. Por quê? Estou jogando um brawlzinho para fazer missão na arena. E olha aí, olha lá, hein? Olha isso, hein? Missãozinha no arena. Estou jogando uma disputa. Eita, pleura. Aí também, né? Tá linda, hein? Tá bom. Da LD na que a digno de um clipe de entrar no top 5 do Star Series essa semana. Meu amigo! Meus abençoados! Eu posso bloquear aqui sem problema, né? Bem, galera, é isso aí. Realmente eu não esperava virar esse jogo. Teve uma hora ali que eu até pensei em desistir, em simplesmente conceder o jogo, porque tava se estendendo muito, mas acabou que valeu muito a pena não ter concedido e ter jogado esse jogo até o final. Foi um jogo sensacional, foi engraçado, foi muito gostoso de jogar. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham dado boas risadas. Se quiserem deixar alguma sugestão, alguma crítica, o espaço aí dos comentários é de vocês. Se curtiram o vídeo, senta o dedão aí no like, não esqueçam. E, novamente, se ainda não são inscritos e gostaram desse vídeo, se inscrevam aí no canal para não perderem mais vídeos como esse. Eu vou ficando por aqui, um grande beijo no coração e até a próxima. Valeu! Tchau!